Olá, empresárias da beleza. Estamos agora em contagem regressiva, coração a mil por hora, com tantos dias, para estar aí com vocês em Recife, aprendendo muito, compartilhando, crescendo. Eu tenho certeza que este evento vai ser um divisor na vida de vocês, na carreira de vocês. Eu costumo dizer que quando a gente decide, algo sobrenatural acontece. E eu creio que dia 7 vai ser realmente um grande dia da decisão da sua vida de fazer Mary Kay acontecer no nível que você merece. Estou chegando aí para compartilhar com vocês e aprender muito. Beijo! Troca de conhecimento, partilhando toda a experiência na carreira Mary Kay, como chegar lá. Pode esperar, Recife vai tremer. Até lá. E aí, gurias, tudo bem? Olha só, contagem regressiva para eu estar aí junto com vocês no dia 7 de junho. A gente vai aprender muito, trocar muitas experiências e com certeza alavancar a carreira Mary Kay. Espero todas vocês no sábado, dia 7 de junho. Um super beijo!